dar partida na moto aqui. Pera aí. E aí, meus queridos, tudo bom? E aí, tudo certo com vocês? Não repara ali só, uns paninhos velhos aí. Mas qual que é o motivo de fazer o vídeo para hoje? Né? Primeiramente aí, sou o Fábio, proprietário aí da CBR 600RR 2007. Fazendo vídeo pela relação de barulho, né? Tava com barulho no motor, né? E isso assusta qualquer um, né? Quando tem esse tipo de coisa, né? E eu levei na oficina. E o que ficou constatado o barulho, né? Esse vídeo vai ser feito em duas partes, tá? A primeira parte eu já gravei, essa é a segunda, tá? Então o que acontece? O barulho, de manhã quando liga, fica um barulho, ele faz um barulhão, de repente daí você pega, parece que daí o acionador, acontece alguma coisa ali numa questão do acionador ali da correia de comando, e aí ele estabiliza e fica de boa, fica fazendo um barulhinho só aqui na região. Aí ó, deixa eu só... Ué, o que aconteceu aqui? Ah, não tava girando a chave aqui, agora girou. Ó, troquei o óleo, ele fez a descompressão a princípio do tensor. Vocês podem ver. Então, o que é a ideia que acontece? Ó, a moto tá, né, tá com 91 graus ali, então assim, tá com a temperatura certa. Minha moto tem 17.400 km arredondado. Então você vê que... Ó, desligando aí, mas é isso. Então às vezes, se você tiver um barulho igual tava lá, que vai estar no vídeo, na primeira parte, pode ter certeza, tua moto primeiro tá na próxima troca de óleo, tá perto da troca de óleo, e daí nesse sentido então, se o teu tensor tiver ruim, ele vai fazer o barulho, entendeu? Só que nem eu troquei o óleo, o motor tá quente, vocês vão ver que não tem o barulho, você entendeu? Então não se assustem, tá? Mas a ideia é que você troque o tensor que eu quero ver se eu acho essa bendita aqui, ó. Esse, deixa eu aqui, o negócio tá aqui, eu meto o dedo na tampa ali, vai fritar um bife aqui, vai estar quente pra caramba. Mas é esse carinha ali, ó, tá vendo? Esse carinha aí que tem que trocar. Da 600RR aqui em Curitiba ele não tem em estoque. Isso daí custa R$450 aqui em Curitiba, na Blockton aqui da Marechal, tá? Eu vou fazer a compra e aí eu vou fazer um novo vídeo com ela com motor frio, como se fosse igual foi feito, que eu vou lhe juntar com o vídeo da primeira parte, tá? Então, mas tá aí, ó, a motoca tá ajeitada, né? Tá feinha só aqui, né? Esse da lâmpada aí que azedou, mas no geral a moto tá ajeitada. E aproveitando aqui um bônus, deixar um adendo para essa moto aqui, cara, não presta ter slider, tá? Acabei aí colocando, foi colocado aí, coloquei esses slider aí, mas na oficina que eu tenho de costume levar, que você foi colocado numa outra oficina, acabei colocando em outra oficina e tal. Mas ele me alertou, porque tá vendo aqui, ó, se a gente olhar, onde é que fica o slider ali, ó, tá vendo? Peço desculpa, tô gravando no celular. Então, muito perigoso, cara, dá no meio do motor ali, já era, você entendeu? Só o da balança não tem problema, mas aquele cara ali é perigoso, sabe? Então mas é isso, pessoal. E já que, né, é bom colocar, a gente coloca aqui nessa tampa. Essa tampa aqui custa R$2.300. Essa tampa, eu tive uma quedinha de leve com ela e a tampa custou isso daí.
Qualquer tombinho com esse tipo de moto, você deixa lá a sua conta bancária inteira e falta ainda. Mas é isso, gente. É isso que eu tinha para gravar aí, né? Apresentar essa ideia do problema dela. Se você passar por isso, com o mesmo barulho que vai estar no vídeo, fique tranquilo. A única coisa é que veja a quilometragem do seu óleo, tá? É a cada 3.000 quilômetros ou 6 meses, tá? Se tu não rodar o tempo, a quilometragem você troca pelo tempo, que é 6 meses. Não vá mais além disso, cara, que o motor de uma moto dessa daqui, ó, é o olho da cara para fazer. A gente já vê lá o Robert R7, que só no virabrequim lá da Hornet dele foi 8 mil reais, cara. 8 mil reais, cara. Você entende? Então é muita grana. Você entendeu? Então é isso. Desejar aí para vocês. Agora é a tarde, são aí perto das 4 da tarde. Desejar aí uma boa tarde para vocês aí. Que Deus abençoe a vida de todos, né? Desejo aí a quem aceitar a paz de Cristo. E fiquem com Deus. Muito obrigado por este vídeo. Tchau.